Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Vocês viram, né? Já comecei aí arrumando o quarto ali, arrumando a cama, arrumando o berço do Ravi, troquei forro de cama. Mudando, entrou, ficou aí, não saiu. Enfim. Troquei dois, dando bala, por isso que tá desbarulho.
Eu troquei o forro da cama, troquei o forro do berço do Ravi, troquei a mantinha que eu ponho no sofá. Troquei tudo hoje. Aí vou colocar tudo pra lavar daqui a pouco. Falta só eu estender umas roupas que eu botei pra lavar da Laura e do Ravi. Tá lavando. E quando eu tirar e estender, aí eu vou colocar os lençol, tudo que eu tirei, vou colocar pra lavar. E depois eu tenho que lavar o quê? Paninho de cozinha, sabe? Que tá sujo. Lavei tapete ontem. Lavei nossas roupas de usar. Inclusive, tô até com essa aqui porque eu tô dobrando já ali pra guardar. Lavei roupa de serviço e tapete. Lavei os três. Aí eu já acordei. Aí já estendi os tapetes que eu tinha deixado no tanque. E coloquei roupinha da Laura e do Ravi pra lavar, os dois juntos. Tá lá lavando. Aí vou colocar pra enxaguar. Depois estender pra colocar os lençóis, as coisas que eu tirei da cama, do sofá, do berço do Ravi. Colocar tudo junto pra lavar e depois eu coloco o paninho de cozinha, né? Pano de pratos, paninho que eu usei aqui na cozinha. E aí eu finalizo. Acho que sim. É, finalizo. Graças a Deus. Aí fica tudo limpinho. Mas aí eu já tô dobrando aqui pra não juntar, né? Porque machado eu vou tirar outro monte. Aí se colocar outro monte fica com preguiça. Então tô dobrando enquanto tá pouco. Tem um banho na Laura também nesse instante, porque tá muito calor aqui, gente, ó. Tô com o cabelo preso aqui. Tá muito quente, tá muito calor mesmo. Aí deu um banho, tirou só de fralda. Ela tá ali no ventilador com o Ravi tá assistindo. Sim, tá muito calor por aqui, tá muito quente, vocês não têm ideia, não. Aí eu tô aqui, já arrumei o quarto, aí agora eu tô dobrando roupa, ainda falta uma louça ali pra eu lavar, uma pia de louça, vou lavar aquela louça, vou fazer o almoço, e é isso, eu vou gravando o que for dando por aqui, eu vou gravando tudo pra vocês, eu espero muito que vocês gostem do vídeo, já peço pra vocês clicarem no like, se inscreverem no canal se você for novo por aqui, me sigam lá no Instagram também, e é isso, bora lá acompanhar mais um vídeo, oi! Você quer o quê? Eu amo muita fome. Com muita fome. E você quer comer o quê? Comer gelatina. Ah, mãe, tem que fazer a gelatina. Eu vou fazer de tarde. A mãe vai fazer agora e de tarde a gente come esse esquema. É de uva. Essa mãe vai fazer. Tá bom? Mãe, é de uva. Diga oi. Diga oi, oi pessoal. Oi, Léo. Diga tudo bem. Diga, tudo bem? Desce, pra mãe cuidar. Me dá a gelatina pra mãe fazer? Vai, mãe. É, a mãe vai fazer, tá bom? Eu vou fazer, eu juro. A mamãe promete. Eu sei que você tá com muita fome, mas a gelatina ela só fica pronta de tarde. Quer comer biscoitinho? Quer suco? Quer o quê? Mais. Meu filho, é muito que umas coisas. Mais. Por que você quer colha? Você tá com dengo? Mais. Ué! Mais. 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 Ah, a Laura tá chorando, tá reclamando. Mais baixo. Você quer o quê? Mais baixo. Baixo, baixo. Como é exigente? Amanhã afasta. Fazer o quê? Afasta do chão. Afasta do chão, ah, meu Deus. Eita, minhas costas. Oi, e agora? Mamãe. Oi. Eu sei que você tá com fome, mas eu tô querendo dar alguma coisa. Você não quer nada? Eu vou fazer o quê? Você quer comer o quê? Aqui, eu vim. Pega pipoca. Ai, gente, a pilha de roupa que tava aqui, dobrei tudo, já guardei. Agora eu vou passar um pano no meu rack. Deixa eu mostrar pra vocês as minhas compras. Ó, comprei umas comprinhas pra mim na Shopee pra fazer o meu devocional, gente. Eu faço devocional todos os dias, tava precisando das minhas compras. Aí, minhas compras, ó, de algumas coisas, aí eu fiz umas comprinhas pra mim. Comprei uma Bíblia com a minha, essa daqui, ó. Ela é muito pequena, sabe? Mas ela me serviu muito. Mas aí eu tava precisando de uma Bíblia maior, né? Aí eu fui e comprei essa daqui, ó. Uma Bíblia bem bonita, maior. Eu comprei pra mim, enorme. Comprei aqui dois livros, ó. Minhas anotações bíblicas. Que é onde faço meus estudos bíblicos, quando eu anoto o que eu acho importante. Só tenho uma folha, porque eu só fiz um estudo até agora. Aí comprei, e comprei esse daqui, que é um devocional semanal. É Mulher Virtuosa.
Aí eu comprei pra mim. Também só fiz uma vez. Esse aqui faz uma vez na semana, ó. Eu só fiz uma vez. Mas é muito legal. Aí eu comprei. E comprei... Aí esse daqui eu faço uma vez na semana. Esse daqui é pra... Eu escuto uma pregação. É, e o que eu acho importante, que eu quero pra minha vida naquela pregação, eu anoto. Todo bonitinho. Aí esse caderno aqui... Cadê? Esse caderno aqui, ele é um caderno personalizado com meu nome, tá vendo? É Isabela Bernardo. É pra eu anotar as minhas coisas pessoais, do que eu entendo, sabe? No meu modo de pensar, de ver. Ó, aqui foi o capítulo que eu tava lendo. Aí, por exemplo, eu pego aqui, eu tô estudando o livro de Eclesiastes. É o livro que eu tô estudando atualmente. Aí, não vou encontrar... Ah, passou. Eu tô estudando o livro de Eclesiastes. Aí, gente, eu estudo ele, eu estudo um capítulo por dia. Até agora é o que eu tô conseguindo, sabe? Aí, o que eu entendo do capítulo que eu li, do texto, eu passo pra aqui. Aí tá aqui, ó, eu anoto tudo bonitinho. Só tem um também, porque eu só fiz um. Mas o resto tá tudo nesse caderninho aqui. Tá bom, filho. Eu anotava nesse aqui e nesse daqui. Só que agora eu comprei um mais bonitinho pra mim. Pra fazer as minhas anotações, mas é tão bonitinho, gente, ó. Ele é todo personalizadinho. Aí tem calendário 2023 do ano que vem, né, 2024. Mas ele é muito bonitinho. Ó, aí eu preciso agora comprar umas canetas pra mim, sabe? Aí eu comprei umas coisinhas pra fazer meu devocional. E muito bom, gente. Tava precisando real. Tava usando essa bíblia pequenininha e esse caderninho aqui, ó. Fuleirinho mesmo, ó, capinha mole. Aí tem um monte de anotação bíblica aqui, um monte. Já pensei em passar pra cá, às vezes pensei em não passar. Não sei, mas ali tem muita anotação. Tem um livro de provérbios inteiro que eu estudei nesse. Tá tudo nesse caderno. Aí eu não sei se eu passo pra cá, mas essas foram as minhas comprinhas, muito feliz. E eu amei, gente. Ó, graças a Deus, quero comprar mais coisas, gente. Mais coisas pra fazer devocional, que eu gosto. Eu me sinto muito bem quando eu faço. Ó, quem dormiu, gente. Toda fresquinha. Mamãe deu um banho, botou só uma fraldinha. Tá aqui, fresquinha, fresquinha. O que é que eu vou fazer agora, gente? Vou limpar meu rack, que eu falei pra vocês. Depois que eu limpar o rack, eu vou vir pra cá. Vou lavar toda a minha louça. Colocar um arrozinho pra ir fazendo enquanto eu lavo. Limpar aqui meu balcão. Depois limpar o chão. É isso, bora lá. Aí no quarto aqui tá tudo arrumadinho, como eu falei pra, como eu mostrei pra vocês, arrumando. Tudo ok. Troquei forrinha do Ravi, da nossa cama. Tudo ok, vou limpar aqui esse tapete depois. Ó, aqui são as coisas que eu tirei. Lençol dali. E aqui nesse, o Ravi que colocou aqui, o que eu tirei de sofá. Ele colocou, mas eu vou colocar pra lavar daqui a pouco. Aí eu fico zerada de roupa, gente, graças a Deus. Aí eu lavei, eu sempre deixo uma fraldinha dessa assim, sabe? Pra mim ficar limpando a boquinha da Laura e tal. Aí a dela eu coloquei pra lavar e peguei essa aqui limpinha nesse instante no guarda-roupa pra ela. Esse aqui é o cobertorzinho que ela dorme à noite, que é o meu pano de prato. Não sei nem o que tá fazendo aqui. Vou colocar pra lavar, tá sujo. Aí eu sempre deixo. Esse lençol, gente, aqui, ó, é meu, né? Vocês podem ver, né? Aquele lençol de adulto. Eu coloquei aqui pra ficar mais fofinho pra ela. Ela tá aqui dormindo bem gostoso. Aí aqui é um paninho limpinho que eu deixei. E é isso. Agora eu vou cuidar, limpar ali, lavar aqui. Porque tem muita louça, tá vendo? Muita louça mesmo. Ontem à noite eu não consegui lavar, porque eu tava muito cansada, eu deixei aqui. Aqui tá, tem feijãozinho descongelando, bem pouquinho. Eu só tinha esse cozido, eu não queria cozinhar, não. E aqui tem carne, que eu vou fritar. Aí tá aqui descongelando, tirei ele logo cedo. Voltei, gente, só agora. Agora já são 4h20 da tarde. Olha o coque, gente. Tá muito calor, vocês não têm ideia, não. Tá muito quente. A Laura hoje eu tomo 3 banhos, gente, porque tá muito calor. Inclusive, Ravi tá tomando agora um combo. A gente vai dar uma saída. É, meu dia foi muito corrido, eu não consegui gravar muita coisa pra vocês. Mas depois daquela hora que eu falei que limpar o rack e lavar a louça, eu limpei o rack, lavei a louça, fiz o almoço, a gente almoçou, depois do almoço continuei lá, tirando roupa, estendendo, colocando mais, isso foi. Sei que a última remessa eu já enxaguei todinha, falta só tirar e colocar no varal, mas agora eu vou dar uma saída com o Mo, que a gente vai comprar cerâmica do banheiro. Aí ele quer que eu vá, porque ele quer que eu escolha, né, pra ser uma coisa do meu gosto também. Aí a gente vai lá, vamos levar só o Ravi. E a Laura vai ficar com a minha cunhada, com a Sully. Vou deixar ela com ela. Porque a gente vai de moto. E pra ir com os dois é muito complicado, sabe? Então eu vou deixar ela pequenininha. É pequenininha, o Ravi é mais acostumado a andar de moto, sabe? E ela é mais, sabe?
Vou deixar ela com a Sully. Conversei com ela pra ver se ela pode. Ela disse que pode. Aí eu vou deixar ela com ela e vou com o Ravi e com o Mu. Aí a gente vai escolher lá a nossa cerâmica do banheiro. E eu mostro pra vocês quando chegar. Quando a cerâmica chegar, né? No caso. Aí é isso. Aí acabei de fazer um coque, gente, aqui. Porque minha filha não tá dando, não. Olha aqui. Coque bem altão. Porque tá muito calor. Nem rabo de cavalo tá dando pra usar, gente. Então, calor que tá. Tem que ser assim mesmo. É coque. Porque tá muito quente. Tá muito quente. Né, princesa? Aí eu dei, arrumei ela aqui, já deu o terceiro que eu falei pra vocês, foi 3 banhos que eu dei nela, deu o terceiro, vesti uma roupinha nela fresquinha, um bode, coloquei um sapatinho de pano meio tecido no pé e um lacinho, aí eu tô esperando o meu terminar pra gente ir, porque tá muito quente. Quando eu chegar, eu vou rapidinho lavar a loucinha do almoço, bem pouquinho, tá vendo? Vou lavar a loucinha, se não dá pra estender hoje a roupa, se eu chegar muito tarde, eu estendo amanhã. E sim, aí vou lavar a loucinha, vou dar uma ajeitadinha nas coisas, porque hoje tem culto também. Hoje é dia de culto, de igreja, tem que ir pro culto, né? Aí, se der pra eu fazer tudo, eu faço. Se não der, quando eu chegar na igreja, eu faço. Ou se não, eu faço amanhã, tá? Tudo certo. Vou beber água, gente, porque tá muito quente. Tá muito quente, muito quente. Esses dias eu tô acordando de manhã. A primeira coisa que eu tô fazendo é enchendo a geladeira de água, sabe? Me encho de litro, refrigerante, jarra, tudo. Porque tá muito calor, sabe? Aí uma água geladinha, nossa, perfeito. Aí eu acordo de manhã, já corro logo encher. Eu enchi um monte. Enchi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 litros desse daqui, ó. De refrigerante, 2 litros. E enchi a jarra. E só tem 2 litros, tem esse aqui e mais outro, cheio, porque a gente toma muito, porque é muito calor. O Ravi também tá de chanta, eu dou muita água pra Laura também, porque ela toma fome, então ela tem sede, então tem que dar água pra ela. Muito calor, misericórdia. Gente, socorro. Que delícia. Pessoal, dia seguinte por aqui, gente, que sol. Ai, Jesus, calor. Dia seguinte por aqui. Ontem mesmo trouxeram a cerâmica. Inclusive, o Mo já tá aqui colocando. Ó, cerâmica escolhida foi essa. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela tem umas pintinhas marrom e preta. A gente gostou bastante. E ela não é tão lisa, sabe? Ideal pro banheiro. Aí a gente comprou. Aí o Mo já começou colocando aqui. Aí aqui já tá tudo praticamente pronto. A gente cobriu aqui com teia brasilite. A gente explicou, eu expliquei pra vocês, né, que a gente por enquanto tá finalizando o banheiro, porque a gente necessita do banheiro primeiro. Mas se tudo der certo, semana que vem o pai começa rebocando tudo, as paredes, e depois puxando o piso. Aí em dezembro, no final de dezembro, a gente compra a madeira. Aí coloca aqui, quando colocar a madeira já vai estar rebocada e feito o piso. Aí pronto, né? Só vai ser o detalhe. Aí a gente vai começar a... Como é que fala? Começar a mudança da cozinha de lá pra cá, comprar as coisas do quarto da Laura, do quarto do Ravi, enfim. Tem muita coisa, gente, pra mexer aqui. Muita coisa mesmo. Aí por enquanto tá assim. Aí a gente cobriu, porque a gente tá finalizando pra já começar a usar logo aqui o banheiro que a gente precisa. Eu já expliquei pra vocês o motivo. Mas aí tá assim, o Mo cobriu ontem por enquanto, só pra gente ficar no sol. Mas depois, quando terminar tudo e comprar a madeira, a gente retira e coloca a madeira certinha da casa toda, né? Da parte toda. Mas tá assim, gente, ó. Aí o Mo começou a colocar a cerâmica já. Quando tiver tudo prontinho, eu mostro pra vocês, tá bom? Ainda não dá pra ter uma noção bem não. Mas tá indo, gente, tá fluindo, graças a Deus. Aí, semana que vem, fé em Deus, vai começar o reboco. E tudo, né? O reboco é deixar as paredes todas assim. Vai ficar as paredes tudo nesse ponto aqui. E um piso desse ponto aqui, ó. Piso grosso. Aí quando for no final de dezembro, aí a gente compra a madeira. Aí depois vai ter que comprar cerâmica. Aí vai abrir a porta daqui, fechar ali. Comprar uma porta pra, aqui, pra cozinhar, que aquela dali, ela já tá quebrada. Ela não vai prestar quando tirar ela ali. Que ela é de alumínio, ferro, não sei. Vai ter que arrancar ela toda. Então ela não vai sair inteira dali. Não vai ter como pôr ela aqui. Então a gente já vai ter que comprar outra pra aqui. É gasto, gente. Vocês entenderam quanto a gente já gastou aqui? Não, ainda vai gastar. É isso. A Laura tá aqui no carrinho.
Aí ontem a gente foi lá. Eu acho que eu não falei com vocês quando eu cheguei, né? Eu falei com vocês antes de ir. Quando cheguei eu não falei não com vocês, mas a gente chegou e já tava escurecendo. Quando a gente chegou, a gente comprou cerâmica. Gente, meu cabelo, tá que calor, misericórdia. A gente comprou cerâmica e de lá a gente passou no mercado pra comprar alguma coisinha pro Vi que ele tava pedindo. Besteirinha, coisinha, sabe? Que ele gosta de comer. A gente passou lá, comprou alguma coisinha pra ele. E depois viemos pra casa. O Mo queria muito que eu fosse, porque ele queria que eu escolhesse, né? Porque da outra vez ele foi só e ele comprou uma que eu não gostei, que inclusive eu mostrei até aqui no canal. Aí dessa vez ele preferiu que eu fosse pra eu que escolher. Aí a gente pegou aquela, eu gostei dela. Aí é isso, gente. Agora é só esperar o Mo colocar e terminar. Pra gente começar a usar o banheiro. Aí eu não vou mais usar o do pai, porque o do pai tá muito feio, gente. As paredes tá rachadas, tá quase desmoronando. Então a gente tá bem apressado no nosso por conta disso. A gente vai ficar mais tranquilo, né? A gente vai ter nosso banheirinho pra usar. Gente, agora é noite por aqui. Eu tô passando só pra finalizar o vídeo mesmo. Agora é noite. O Mo tá terminando com a cerâmica. Mas aí eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Amanhã, se eu gravar, eu mostro pra vocês como que tá. Mas eu tô passando só pra finalizar o vídeo mesmo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça do like, se inscrever no canal. E é isso. Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.